Eu sou Rafael Madeira, sou contra a redução da maioridade penal. Meu nome é Marta Pantuso, eu sou a favor da redução da maioridade penal. Sou Israel e sou contra a redução da maioridade penal. Eu sou Maurício Bento, eu sou favorável à redução da maioridade penal. A violência cometida por adolescentes, na verdade, ela é uma consequência de diversas relações sociais que precisam ser repensadas dentro do Brasil. Hoje, o sistema penal brasileiro, ele divide o menor e o maior na idade, apenas com critério biológico de 18 anos. Esse critério não é um critério justo, pois se nós achamos que o direito penal deve ressocializar e punir um criminoso, essas devem ser duas funções importantes do direito penal, ela não deve ser apenas por um critério de idade, biológico, arbitrário. Ela pode ser por um critério mais claro, ainda mais claro, que é um critério da gravidade do crime. A redução da maioridade penal, ela põe o problema debaixo do tapete, porque com mais violência não se pode reduzir violência, e é uma lógica de você negligenciar os direitos da criança e do adolescente e você querer submetê-lo a um aspecto muito mais violento, em uma situação de violência que é algo que a gente não quer. Então, o primeiro impacto que eu vejo é um freio nisso. O nosso jovem vai pensar, vai voltar a pensar nas suas atitudes, porque terão desdobramentos, né? E nós, cidadãos de bens, teremos um pouquinho de esperança de vermos um dia acabar, exterminar essa violência na nossa cidade, no nosso país e, quiçá, no mundo inteiro. Hoje, os adolescentes, e não só os adolescentes, mas adultos também, roubam, porque, infelizmente, muitas vezes é difícil se ascender socialmente no Brasil através do trabalho. Então, o direito penal, ele vem para nos proteger, proteger os cidadãos. Como? Punindo quem pratica más ações. Então, um adolescente de 16, 17 anos que comete um crime, ele deve responder pelos seus atos. Porque a sensação da impunidade, ela é muito maior que a impunidade, porque a sensação todos nós temos. Quem vai sofrer os percalços dessa redução são, de maioria, jovens de periferia e negros. Então, de uma maneira geral, vai ser uma outra forma de você segregar e vulnerabilizar um grupo que já é tão vulnerabilizado. Então a gente precisa garantir todo um sistema de proteção social a esse sujeito para que justamente não tenha no crime uma afirmação, não tenha, por exemplo, num ato infracional de furto, a sua perspectiva de obter aquilo que o mercado propagandeia como sendo cidadão, aquele que consome. Então é uma outra perspectiva. Analisar a sociedade que produz violência, a gente com certeza chega à conclusão que o adolescente que comete essa violência, ele está inserido dentro de um processo de negação de direitos.